Eu quero que em duas frases vocês escrevam para mim sobre isso. Eu acho, eu penso, eu gosto de ler por causa disso. Vamos ver o que que sai. A sala de recurso, ela é para atender os alunos com deficiência visual. Nós temos no estado aproximadamente 80 salas de recursos com esse molde, para atender os alunos que estão inseridos em classe comum e fora do horário deles de aula, eles vêm para a sala de recursos para ter, entre outras atividades, sorobam, braille, a leitura. Ler traz informações, faz você imaginar as coisas. A gente lê o livro, aí depois a gente fala assim, o que que a gente entendeu do livro, a gente conversa o que a gente entendeu. Quando eu tô lendo, eu consigo imaginar um pouco a cena, se é uma cena boa, uma cena ruim, triste, alegre. Aqui é uma outra salinha da sala de recursos, né, que nós temos duas salas, essa daqui, onde nós deixamos os materiais, inclusive os livros. Nesse acervo que nós temos aqui, nós temos livros paradidáticos e os didáticos e o dicionário. Esses livros, eles são encaminhados para as escolas que têm salas de recursos, tanto pela Fundação Dorina Noil, quanto para o Instituto Benjamin Constant. A gente inicia, alfabetiza toda nessa parte de braille e depois nós incentivamos muito que eles leiam os livros. Sentaram no meio fio e começaram a falar de samba. Ou nós nos baseamos por algo que vem da sala, que a própria professora da classe comum nos manda e pede, olha, eu preciso desse texto. Então, nós preparamos, às vezes, o texto, que se a gente não tem em braille, se não é de um livro, nós preparamos esse texto em braille e já começamos a trabalhar com o aluno essa questão da leitura, porque no braille é importantíssimo que o aluno leia com os dois dedos, os indicadores das duas mãos. Para quê? Para que ele tenha agilidade. Então, você precisa estimular muito com textos que eles gostam, para que eles possam querer ler. Eu tenho alunos, e principalmente uma aluninha, que não gostava de ler de jeito nenhum. Ela era uma dificuldade. Hoje, ela adora ler. Depois que eu comecei a ler assim todos os dias, eu fui vendo que eu fui começando a pegar agilidade na leitura, eu fui vendo que era legal ler, tinha muitas historinhas legais e muitos livros de escola também legais, que informavam muitas coisas. Um dia, a velha pianista abriu a janela e viu uma menina sentada na varanda do vizinho. Está chegando agora os audiobooks, para que os alunos também possam ter acesso a isso, principalmente livros muito mais extensos. Para alunos maiores, a gente já recomenda o audiobook. Harry Potter e a Pedra Filosofal. Autora J.K. Rowling. No audiobook, ele vai lendo para você, então ele não para no ponto, ele não para na vírgula, ele não fala que é letra maiúscula, ele simplesmente vai lendo. O livro em braille, ele é insubstituível, porque ali é que você vai aprender a como se escreve, ali você adquire agilidade. Então, para alunos maiores, o audiobook é muito interessante. Agora, para alunos na faixa menor, desde a alfabetização até a sétima, oitava série, é fundamental o livro em braille. Um livro que eu li também, o mesmo que o Caio também leu, só que eu li os dois volumes, é o do Coisas que Todo Garoto Deve Saber. Gosto de ler muito livro de romance, porque tem umas histórias de amor que são muito bonitas. Gosto de ler o livro do Proerd. Que ele fala que não pode usar drogas, não pode fumar cigarro, não pode tomar bebida alcoólica. Eu fico muito feliz. Realmente, eu estimulo, eu sou chata, eu pego no pé, eu digo da importância que é a leitura para eles, o que a leitura vai trazer de benefícios para eles na hora da escrita, que eles vão ter, quando eles tiverem que escrever uma redação, eles vão ter muito mais imaginação para escrever uma redação, de como saber. E a cada dia, quando eles ficam mais estimulados, eles pedem, eles querem ler,
Isso realmente eu acho que fecha com chave de ouro o trabalho que a gente tem. E que não é mais do que a nossa obrigação em fazer com que esses alunos sejam estimulados para isso. Eu vou ler agora que a professora Tânia pediu para a gente escrever o que é a leitura, o que a gente acha que é a leitura. A leitura traz informações, conhecimento, aprendizado. Por isso a leitura é muito importante para nós. Eu acho muito bom também que tenha livros especializados para deficientes visuais.